Gabi Martins já possui um vestido prateado arrasador em sua festa de 25 anos na noite dessa terça-feira. A celebração antecipada, já que Gabi faz aniversário dia 12 de dezembro e também foi para lançar seu novo EP, Piseiro. O tema da festa foi Las Vegas. Sou apaixonada por Las Vegas, já fui uma vez, sou encantada pelas luzes, pelas festas. E vai ter muitos artistas aqui, muita música, muitos cantores, contou ela a quem. Gabi, inclusive, já chegou à festa abalando, dentro de uma limusine com o namorado, o também cantor Thierry. Sobre o look arrasador, Gabi falou sobre o vestido, quem fez foi o guerreiro cavaleiro. Experimentei ele hoje e deu tudo certo. As joias foram o Paulo Teixeira, mais de R$ 800 mil em joias, que também ficou loira para a ocasião. Gente, é o seguinte.